Oi, boa tarde, meu patrão. Boa tarde. Fazer aqui umas compras boas, tudo bem com você? Ah, tudo bem. Bora fazer a compra aí, pode comprar. Fazer aqui um feijãozinho. Isso, feijão. Pode botar aqui que eu vou somando, viu? Vou botar aqui que eu vou somando. Qual o preço desse feijão, senhor? Pode ir pegando, pode ir pegando, pode pegar. Tem manteiga, não quer manteiga também não? Aqui umas sardinhas, umas manteigas, né? Duas latas de manteiga aqui. Aproveitar que tá uma promoção boa, né? A promoção boa hoje aqui, viu? Açúcar, um café também, patrão. Isso, pode encher aí. O senhor mora aqui mesmo aqui? Você mora aqui também no bairro aqui, não? Não, sou daqui não. Sou novato na cidade. Ah, você é novato, né? Sou novato na cidade. Tá bom. Pode escolher aí, pode pegar as coisas. Pode encher. Vim agora, agora tem pra biscoito. Cá. Biscoito também aqui que eu vou levar para as crianças também. Muito isso. Boa. Isso. Tô gostando aqui da cidade, cheguei pouco tempo. Fazendo aqui as compras na sua mão. Qual o seu nome mesmo? Seja bem-vindo, Oziel. Oziel. É, seja bem-vindo, viu? É só isso, meu patrão. Você quer pegar mais alguma coisa? Vou caçar aqui mais umas coisas aqui. Vou ver o que mais tá faltando. Eita, hoje eu vou fazer uma renda boa. Só isso aí, soma aí pra ver quanto tem que dar. Dá 250 aí. 250. É 250. Fazer o pagamento com Pix, tá? Com quem? Pix. Com quem? Pix. Pix? É. Você não troca não. Não troca? Nós não troca nesse negócio de Pix não. Vou fazer como o pagamento. É que é esse negócio? A gente faz o pagamento através do celular, pelo aplicativo aqui rapidão. Mas o que é isso aí? É o Pix aí, eu vou pagar pra você, tá? Ah, esse dinheiro vai pra mim, é? Vai, direto pra você aí. Ah, tá bom. Tudo bom? Ah. Deixa eu fazer aqui o pagamento, ó. Eita, venda boa, menino, que eu fiz hoje. Agora você embala aí as coisas. Vou embalar. Biscoitinho, a festa vai ser boa lá, viu? Opa, rapaz, vai ser bom. É. É barato, você vende barato. Barato, volta sempre a comprar aqui. É. Feijãozinho bom. Aí, esse dinheiro aqui é pra mim, né? Direto aí pra você. É o que você Pix. Botou no, né? No Pix. No Pix. No Pix. Aí você botou no bolso? A nova forma. Sim. Ah, sim. Ó. Aí. Você pode utilizar. Bota aqui e cai pra eu. Sim. Tá bom. Obrigado, viu? Você ouviu falar dessa forma rápido? As pessoas estão pagando mais só assim, não se começa. Ah, agora, puxa, tá bom. No mercado. Tá. Valeu. Tá bom. Tá. Obrigado. Cadê o dinheiro? Não, eu acho que sei não. É, acaba já foi embora. Mas eu acho que não, mas deu certo. Deu certo. Ele é gente boa.